Noite aqui, acordada ainda porque eu não tô com sono. Praticamente tomei um banho ainda agora, com preguiça de tomar banho, sabe? Porque o ar-condicionado do quarto tá ligado, tá aquele frio, sabe? Aí a Lulu já tá dormindo, tá aqui dormindo. Eu durmo na cama com ela, porque eu também não me fazia na outra cama, na cama aqui de baixo, assim, tem outra cama aqui de baixo, sabe? Eu tenho medo de dormir, não sei porquê, mas parece que gosto de ir me olhando. Aí eu durmo aqui com ela. Besteira. Aí tava aqui, né? Tava vendo, olhando as coisas na Shein, depois fui pro Mercado Livre. Aí depois fui responder o Josval, depois quase 7 horas. Aí agora tava jogando da Corinha. É isso. Boa noite. Aí eu tava jogando, né? E é isso. Não sei mais o que dizer pra vocês. Não sei. Ai, pedi o lanche, né? A gente comeu. A gente não, eu comi, né? Porque eu não sei se foi a Luísa. E meu cabelo, olha o cabelo bem aleatório. Meu cabelo vai mudar. Eu lavei ele ontem. Vou lavar ele à noite, eu deixo ele secando, né? Naturalmente, porque eu não tenho um secador. E nem faço questão de tanto secador, preciso só usar outro parâmetro, porque o cabelo seca que queima. Aí eu deixo ele secar e tá perfeito, só tá um pouco bagunçado, mas ele tá sedoso. Tá parando de cair, ainda tá caindo, mas tá parando. Mas é isso. É isso, né, gente? Eu não comi o lanche todo. Ainda bem que eu não comi o lanche todo, porque eu não jantei. Aí eu comprei o lanche. Aí eu não comi todo, agora eu vou comer o resto, né? Porque eu tô com fome. E também não trocar meu dinheiro, não, pra parar a estrada do lanche. Tô nem na geladeira, não. Vou comer o lanche. Apareceu aqui porque ou eu já dormi, ou eu tô assistindo, ou eu tô jogando. Tem umas três coisas só aparecer aqui. Mas se eu não tiver nada, eu vou dar um boa noite pra vocês. Assim, de madrugadinha, se eu tiver. E, geralmente eu tô assistindo e durmo. O celular fica falando muito tempo aqui. Acho que é por isso que eu pensei que tem que dar uma frente pra mim. Mas enfim. Eu não apareci agora, apareceu depois. E agora a Maria vai tomar café porque ela é princesa, acordou só agora, né, Lu? Aí ela vai tomar café, o café dela já tá frio, do jeito que ela gosta, que ela detesta café quente. E é isso. Depois, não sei o que a gente vai fazer, porque eu já arrumei aqui a cama, ó, coloquei a cobertinha, né? Tirei aquela outra que é pra lavar. E aqui eles dão. Tem tudo, gente. Tem tudo. Canto pra lavar roupa, pra estender, sabe? Tudo, tudo, tudo. É tipo uma casa. É uma casa, gente, que a gente se sente confortável. Só não se sente mais confortável que a gente não tá em casa, né? Que não é negócio nessa casa. Mas enfim. É isso. Eu vou dar o café da Lolo. Depois eu vou lá pra frente da televisão assistir o Círio de novo. Né, Lolo?
E vocês me perguntam, né? Agora. E vocês me perguntam, né? Pessoas novas que estão chegando agora, bem-vindas. Vocês me perguntam se a Heloísa começou a usar fralda depois, né? Aconteceu tudo isso. E não, gente, a Heloísa nunca deixou de usar fralda. A Heloísa começou a usar fralda desde o dia que nasceu. E tá até hoje, né? Com 4 anos ainda tá usando fralda. Não tem previsão de tirar ela da fralda. Ela sai da fralda onde é que ela quiser, né? E por agora também nem dá pra tirar ela da fralda, né? Porque ela ainda não tá andando 100%. Eu que ajudo ela andando por aqui, sabe? Pego ela, levanto. Ela anda, mas não sozinha. Ela não tem o equilíbrio 100%. Aí ela nunca deixou de usar fralda, né? E aqui eles dão fralda, né? Mas só que não tem do tamanho dela. Que ela usa extra, extra G daquelas... Aquelas... De 15 a 25 quilos, né? Porque tem umas fraldas que é de 13 a 15 quilos. Essas coisas assim, e fica muito apertado nela. Então eu compro das que dá de 15 a 25 quilos. Sou eu que compro. Das fraldas que eu tiro, né? Desde me perguntando de qual é... De qual é essa que não achou, né? Das fraldas que eu digo que é, tem de 15 a 25 quilos são as da Huggies, ou Luiz, Huggies, sei lá o nome dessa coisa, de shortinho, porque tem umas dessa mesma marca que não é, é a extra, extra G de fita, que não é de até, de até 25 quilos. Porque uma vez eu comprei pra Heloísa, ficou apertado. Aí eu comprei de shortinho, vi pelos quilos, que é de 15 a 25 quilos. Então, deu certinho nela. Eu também achei uma da Turma da Mônica, de shortinho, que dá de 15 a 25 quilos também. Então, não fica apertada. Né? As outras, a da Pampers, eu ainda não achei de 15 a 25 quilos. Eu não sei se eu não procurei direito, mas eu ainda não achei, né? Mas essas são muito boas mesmo. Então, é dessas marcas que é, eu acho que qualquer uma de 15 a 25 quilos.